Bom dia, atleta. Estamos aqui hoje no Horto do Maranguape. Vamos conhecer aqui, viu? O Horto Florestal do Maranguape. Vamos dar uma entrada aí, vamos dar uma caminhada aí. Tá aí a poçante já aí, ó. Beleza? Não tem uma placa, na verdade a entrada é aquele outro lado lá, ó, pela avenida ali. Certo? Só que tá interditado. Aí vamos entrar por aqui hoje. Beleza? E aí galera, beleza? Estamos aqui no Parque Ecológico Professor Renato Braga, Maranguape. Vamos dar uma entrada aí, vamos dar uma filmada aqui, né? Eu acho que ele é pequeno, não dá pra dar uma carreira aqui não. Entendeu? Ali eu acho que são as mudas. Vamos entrar aqui dentro aqui. Eu acho que ali é que fica as mudas. A ponta é feita ali. Eu espero que não tenha tanto mosquito como tem lá, como tem lá no do Calcaia, né? Parque Calcaia, Parque Estadual lá. Silêncio, né? Calma. Espero que se mantenha assim. Tem umas trilhazinhas, ó. Aqui é o caminho, vamos dizer, principal, né? Mas tem umas entradazinhas aí, ó. Aqui, ó. Tá do outro lado. Vamos primeiro aqui nessa. Vamos fazer essa principal aqui, né? Não sei se eu dou um trotezinho. Vamos dar um trotezinho. Devagarzinho, né? Que eu corri ontem lá na praia. Aqui tem mais uma entradazinha, ó. Aí uma casa abandonada aqui. Não tem nada. Vamos continuar aqui no caminho. Bem te vi cantando. Acredito que aqui também tenha muita sabiá, né? É uma mata grande. Já tem um pouco de lama. Eu estou com a bolsinha nas costas. Atrapalha eu correr um pouco, trocar um pouco. Vamos andando aqui. Mata. Tava aparecendo uns mosquitozinhos. Vai ficando fechado. Aqui. Ali tem um lago. Começa a aparecer já uns patos, né? Ó, aqui tem um riachozinho, ó. Dá pra você ver a ponte aqui, ó. Aqui. Pontezinho, riacho. Colhei mais aqui bastante. Aqui, ó. A ponte, madeira. Esse riachozinho aí, ó, vindo ali. Continua aí, bicho. Vamos ver se dá pra passar, né? Por aqui por cima dá. Mais outra trilha aqui, ó. Uma outra trilhazinha aqui. Nós vamos continuar por aqui. Vamos lá.
grande. Essa parte aí, ó, bastante manguezinho com água, capim. Tô vendo algumas galinhas ali. Deve ser galinha de alguém, né? Vamos entrar aqui. Não sabe onde é que vai dar isso, né? Agora aqui a gente chega num cruzamento pra cá e pra cá. Vamos entrar aqui, que ali tem tipo uma casa ali, ó. Ali na frente tem uma casa. É, criação. Ó, tem gado. Tem pega aqui. Exatamente, eles têm criação de gado, galinha. E a vaca já olhou ali pra mim. Já não vou mais, um boi. Um boi ali. Vamos pro outro lado lá. O boi já tá olhando ali. Deve ser bravo. Serve aqui. Mas não tem, ó. Essas vacas soltas por aí. Se tiver, perigoso. Esse aqui em relação ao outro, lá de Calcaia, é mais fechado. E o outro lá era, tem a trilha principal, né? Esse aqui não, a trilha principal, ó, é sempre fechada. Mas também eu acho que esse aqui é menor, viu? Bem menor. E aí já é um terreno particular, ó. Então fica a criação do gado lá, uma casa. Aqui manda aí direto, certo? Tem uma divisão aí, deve ser particular, né? Onde eu falei aqui da água, mais água aí, tá vendo? Mostrar aqui a vocês. Olha, ó, mais água. Aqui tem alguns muros, algumas casas. Aqui a trilha continua cercando esse riacho aí. Vamos ver se tem passagem ali. Acho que ali termina ali, né? Vamos aqui, né? É. Termina aqui, ó, e continua. Termina na sexta. Então o parque é pequeno. Para correr é bem fechado. Dá para correr? Dá, mas é muito pequeno para você dar uma carreirazinha, né? Quando eu corri uma vez aqui, participei de uma corrida, começava aqui dentro do parque e saía fora do parque. Era só a saída aqui do parque, entendeu? Porque o parque é pequeno para fazer uma corrida aqui dentro. E Calcaia vai grande, né? Vamos aqui por dentro desses matos aqui, essas plantas aqui, essas árvores meu dentro. Nossa, que essa árvore não é legal, ó. Chamada. Eu vou botar o nome dela, árvore da preguiça, ela tá deitada. E tem a árvore lá de Jericoacoara, né? Essa aqui também é. Olha, cupinzão ali. Maribona ali, ó. Também passa perto. Bem fechado aqui, viu? Ele ali eu acho que eu tô ruim. Vou tentar ir por essa aqui, né? Por essa aqui pra ver se a gente chega lá. Eu passei por aqui, a pontezinha. Foi essa aqui. Aí quando chegou ali eu peguei pra lá. Voltando aqui pelas pontes. Chegaram aqui na ponte, tá quebrada. Nós vamos pegar as trilhas que ficam do lado de lá. O parque é pequeno. Algumas árvores. Tem um trocinho, mas para correr aqui dentro fica muito pequeno. E aqui. Aquele aqui que eu vim, acho que sim. Foi, então vamos ali. Tem ali como se tivesse sido uma construção, ó. Mas não terminado. Só as colunas, como se fosse fazer um prédio, uma casa.
do que o outro fazendo a caminhada. Caminhadazinha. Tem pouco mosquito em relação ao outro lá. É menor, bem menor. É bom você fazer a caminhada. Correr aqui dentro não é tão bom não, pequeno. Mas dá pra você fazer uma boa caminhada. Aqui não tem trilha. Ou tem. Vou tentar ir por lá. Vamos lá. Ó, trilha aqui. Tem trilha pra cá. Vou entrar pra cá. Ali já fui. Vamos entrar aqui. Essa trilha indicando aqui tá tem trilha, né? Tá bem mais fechado também. Aqui não mosquito já. Tá bem mais fechado. Galho. Aqui um riachozinho também. Ó, um olho d'águazinho aqui, ó. Riachozinho também ali. Vamos por aqui. Olha o tamanho desse cupim aí. Vou mostrar pra vocês aqui. Olha o tamanho desse cupim aí. Tá vendo aí? Um mosquito, as moscas aqui em cima da gente. Uma marcaçãozinha ali até. Tentando pra cá. Não sei se eu passei aqui. Foi de onde eu estava cá. Vamos dar uma volta ali. Né? Aqui também tem roupa. Já vim por aqui, né? Então vamos entrar aqui. Aqui é onde o pessoal faz a plantação, né? As mudas, né? Dá pra filmar? São as mudas aí. Já estão atacando. Ó, que parte pequena. Vai fazer uma caminhadazinha. Entrada canteira. Também falta autorização. Tem as mudas aqui, ó. Só com autorização. Beleza? Vamos ver ali o riacho ali, ó. Bastante olho d'água aqui, né? Terra Maranguape, falta água. Muita bananeira aqui, ó. Bananeira aqui. Aí. Muita bananeira e um olho d'água aí, ó. Água não falta, né? Vai todo lá para aquele. Nós estávamos lá. Aquele lago lá. Pronto, pessoal. Espero que vocês tenham gostado aí. Esse é o vídeo de hoje aqui, uma caminhada aqui no Horto Florestal aqui de Maranguape. Gostei, é pequeno, né? Pensava que fosse bem maior, mas legal. Dá para fazer uma caminhada aqui rodando bastante. E pouco mosquito. Isso é uma das vantagens, né? Beleza? Deixa eu ver se tem alguma coisa ali para filmar mais. Não, é só um brinquedo, muita bananeira. Vai ficando por aqui. Valeu! Olha, agora vamos filmando aqui.
parte de fora aqui do osso, né? Todo cercado aqui, ó. Tá acompanhando aí, certo? Passa aqui. Vamos dar uma volta aqui, fazendo uma rodeio do matuto, né? Tá muito fechada a trilha aqui, né? Essas trilhas são muito fechadas aqui dentro. O osso é grande, viu? Essa parte aqui a gente não vê, né? Ele tem vindo por aqui, ó. Mas é uma mata fechada, então deve ter muito mosquito. E não sei se tem nem a trilha, né? Vamos dar uma volta aqui cercando aqui, ó. Muito grande aqui, tá um quarteirão, mais um quarteirão, né? Quase um quarteirão. Fechado aqui. Esse aqui é o osso. Esse vinho aqui é muito fechado a mata. Caviar. A área de fazer trilha é muito fechado. Tudo ainda é osso ainda. Mas é muito mato para você passar. Beleza?